Dando prosseguimento à nossa cobertura super especial aqui no canal do Professor Leonardo sobre as eleições municipais, as eleições de 2020. Ontem, domingo, nós não tivemos vídeos, mas hoje nós vamos voltar à nossa rotina de vídeos habituais sobre esse assunto. Então já se inscreva no canal e ative as notificações para que você não perca nenhum vídeo sobre esse assunto, que é um assunto muito importante, obviamente, as eleições municipais. Marcelo Freixo, que é do PSOL e vai disputar as eleições em 2020, na cidade do Rio de Janeiro, em 2016, ele bateu na trave com um tempo de tela de televisão muito pequeno e também não participou de todos os debates, mas Freixo conseguiu ir para o segundo turno e disputou com Marcelo Crivella, sendo derrotado. Freixo vai ser o candidato do PSOL agora em 2020, talvez possa até mesmo ter o apoio do PT. O PT cogita a possibilidade de não lançar um candidato, e sim apoiar Marcelo Freixo. Vamos esperar, quando nós tivermos uma definição sobre isso, voltaremos e vamos falar sobre isso aqui no canal. Mas o Freixo recentemente esteve em Lisboa para uma reunião, para uma ação em conjunto ali de políticos da esquerda. Houve até mesmo aquela troca de farpas com o Danilo Gentili. Danilo Gentili quis dar uma mitada, acabou passando vergonha no Twitter. Mas o Marcelo Freixo, ele observa as eleições agora de 2020 como sendo um passo importante para vencer Bolsonaro lá em 2022, corroborando com aquela imagem que nós aqui do canal, com aquela percepção que nós aqui do canal temos. Vamos abrir aspas para o Freixo. É o que temos hoje no Brasil. Há um risco iminente de ruptura democrática mais profunda no Brasil. É preciso, então, que as forças progressistas brasileiras entendam a eleição das cidades, a eleição de 2020, como uma eleição muito importante para uma reflexão do processo democrático. O Rio de Janeiro se torna muito emblemático, não porque o Rio seja mais importante do que outra grande capital, mas o Rio de Janeiro é o berço do bolsonarismo, de onde nasce essa força política mais conservadora e que tem o maior retrocesso desde 1964. Então eu acho que o PCdoB é importante, o PSB é importante, o PDT é importante, partidos também como o PV e a Rede. Muitos podem não olhar como do campo progressistas, mas serão bem-vindos para um debate programa e para um debate de articulação na frente ampla para ampla que pode estar sendo feita nas principais cidades. Então ele percebe, ele acha, né, que vencer as eleições no Rio de Janeiro é um passo importante para vencer Bolsonaro em 2022. E outro levantamento que saiu ontem foi um levantamento feito pelo Globo. Essa é uma notícia do portal O Antagonista. Levantamento do Globo identificou que pelo menos 104 dos 503 deputados cogitam entrar em campanha para disputar prefeituras nesse ano. Então, um quinto dos deputados cogita sair como candidato a prefeito. E é claro que tudo isso tem um potencial para atrapalhar um pouco as votações de Bolsonaro, porque você sabe, um quinto não vai querer votar medidas impopulares, medidas complexas, que são medidas que poderão atrapalhá-los nas eleições municipais. Então é claro que nesse tipo de situação sempre há uma certa insegurança por parte dos deputados, votar pautas polêmicas, votar pautas bomba, porque claro, tudo isso pode ser utilizado contra eles pelos seus adversários políticos nas eleições municipais. Então esse é um ano também de muita delicadeza, é um ano bastante complicado para Bolsonaro no Congresso. Então nós temos que esperar como vai ser o andamento de Bolsonaro, a relação de Bolsonaro com o Congresso, porque um quinto do atual Congresso deseja, planeja pelo menos, disputar as eleições municipais. Os maiores colégios eleitorais do país, São Paulo, Rio de Janeiro, Salvador, Belo Horizonte e Recife, tem 5 a 8 deputados, cada um entre os candidatos cotados. E é por isso que nós estamos mais ou menos fazendo uma cobertura sobre essas cidades, Rio de Janeiro, nós estamos fazendo também sobre São Paulo, principalmente Salvador com a ACM Neto, Recife e Belo Horizonte nós ainda não fizemos vídeos, mas faremos vídeos assim que nós tivermos mais informações quentinhas a respeito dessas cidades, nós iremos fazer vídeos aqui no canal do Professor Leonardo. Então fique tranquilo, ative as notificações, deixe seu like, participe com o seu comentário, porque como eu falei, eu não moro em uma capital, eu não sou do Rio de Janeiro, não voto em capital, eu voto no interior, então eu preciso muito da sua percepção como eleitor nessas cidades grandes, nessas capitais, para que você traga a percepção de como está a campanha política, como as pessoas estão avaliando os atuais prefeitos, as possibilidades eleitorais de cada candidato. Então eu preciso muito da sua ajuda nesses vídeos de eleição, para que você traga o feedback, para que você traga esse retorno para mim com a sua percepção local, porque isso vai fortalecer e vai auxiliar demais nesses vídeos, nessa reflexão que nós estamos fazendo, nessa cobertura
mais uma vez, super especial nas eleições de 2020. Então, fique ligado no canal, me siga no Twitter, @profleooficial, e também ative as notificações para que você não perca nenhum vídeo nessa nossa cobertura.